Que mocotó maravilhoso. E quem conhece mocotó por aí, fala aí nos comentários, tá? Vou comer esse mocotó sim. Ele tá uma delícia. Mocotó. Dentro desse mocotó tem charque. Tem linguiça defumada. Esse mocotó aqui tá uma delícia. Tem batatinha, tem cenoura. Gosto muito dele. Fico com a boca aqui salivando bastante. Com a vontade de comer e eu vou comer com força aqui, viu? Agora, vamos. E outra coisa, se eu comer esse prato, eu acho que vou comer outro prato de novo. Quem gosta de mocotó, fala aí nos comentários, meus amores, tá? E assim, gente, deixa meu belezinha, tá? Que eu gosto muito. Como vocês deixam lá meu belezinha, gente. Para mim incentivar, eu vim gravar mais vídeo aqui, né? E é isso, gente. Olha só como eu tô com vontade de comer. Tô comendo muito rápido, porque estou com bastante fome, viu? E tá quente, viu? Pense como tá quente esse mocotó. Olha só, queimei até minha língua aqui de agora, gente. Que delícia! Quem gosta de mocotó aí, hein? Hum, delícia demais! Muito bom! Chega a tá molinho o mocotó. E tão gostoso que tá. E é isso, meus amores. Um beijo no coração de todos vocês que vai deixar meu belezinha, tá certo? Um abraço no coração de vocês que deixa meu belezinha aí. Comenta no meus vídeos, tá? E compartilha bastante esse vídeo, tá, gente? Para que chegue pra mais e mais pessoas. E é isso aí. Isso aqui é café, gente. Eu não deixo de tomar meu café logo cedo, né? Tem que tomar um cafezinho, né? Um mocotó, cuscuz. Aqui no meu prato também tem cuscuz. Eu coloquei. Não boto muito cuscuz, não, viu? Hum, tá uma delícia, viu? E é isso, meus amores. Olha, eu aí é quase finalizando. Beijo no coração de.